Nesse vídeo, algo bem bacana em relação ao YouTube de Android. E na descrição você encontra o link do nosso grupo no Telegram, com cupons de desconto na GearBest e outras lojas. Você encontra também, aí na descrição, o link de um vídeo mostrando um smartphone muito legal, que normalmente custa R$ 256 e na promoção está por R$ 222. Ele tem desbloqueio por face, né, o desbloqueio facial, usando seu rosto para desbloquear o smartphone, tela infinita 18x9 e já vem com o novo Android Go. O link dele está aí embaixo. E alguns meses atrás o YouTube lançou o visual escuro ou tema escuro para YouTube de celular. Por enquanto, pelo menos para iOS, para iPhone. E realmente é muito melhor. Eu não curti muito a experiência do tema escuro no PC, eu acho que não ficou tão legal assim. É bacana que dá foco ali no conteúdo, mas não sei, eu não consegui me adaptar muito bem ao visual escuro no PC. Mas no celular fica realmente muito melhor, tá? A experiência muda completamente e fica bem mais interessante de usar o YouTube no celular. Só que no Android a gente não tem ainda essa possibilidade de ativar com o aplicativo oficial, mas existem alternativas. A primeira alternativa é você ativando o tema escuro pelo navegador. Então você vai lá, acessa o menu e ativa pelo navegador. É necessário ativar o novo tema do YouTube. A outra forma é você usando o YouTube Gaming, que é uma versão do YouTube focada em games. Se você acompanha muitos canais de jogos, esse app é bem interessante, porque ele já vem com o tema escuro e o conteúdo lá é 100% de games. Você consegue encontrar outros conteúdos de outros canais pela busca, mas a box, né, o feed é somente de canais de games. Então essa seria a segunda forma. E existem outras formas também que eu vou deixar lá no post do site. Vou deixar o link aí embaixo. Você vai encontrar essas formas que eu acabei de falar, ativar pelo navegador, ativar pelo YouTube Gaming e outras formas que você consegue baixar e ativar no seu celular Android. E aí você tem o tema escuro igual do iOS, tá? Funciona perfeitamente, basta baixar e ativar aí no seu celular Android. Então é isso, o link vai estar aí na descrição, você acessa, baixa o que você quer e já começa a usar aí no seu Android. E lembrando que se você tem um canal no YouTube e quer fazer vídeos somente pelo seu smartphone, sem depender de um computador, tem o curso Criando Vídeos pelo Celular. Esse curso vai te dar uma boa base de como fazer esses vídeos somente pelo seu smartphone. O link está aí embaixo.